CAPS, os CAPS, né? Vem junto de muita luta, né? De muita reforma, de muita humanização no sistema. E é um serviço substitutivo que veio para trazer vida, né? Para muitos que sofreram durante muito tempo com institucionalizações, com cuidados, não humanizados, né? E o CAPS veio para ressignificar essa forma de vida, né? Então, eu acho muito importante os CAPS na sociedade, os CAPS como produção de vida, como espaço de cuidado e saúde mental, como forma de resistência de vida. Bom, a mensagem que eu deixo é de resistência. A saúde mental sempre foi muito excluída dentro das políticas, dentro, né? As pessoas com sofrimento mental, né? E a gente tem que resistir, a gente tem que ser forte, a gente tem que ser unido pra gente ir contra e evoluir sempre, não voltar atrás, né? O que a gente conquistou, a gente melhorar, não retroceder, né? Então é resistência mesmo na luta, sempre.